Abertura com Giancarlo. Preparou. Washington pisou, Jean tocou para o Schumacher, fez a parede, Jean no canto, gol! Giancarlo! Ele começou a jogada, um belíssimo gol! Olha lá, se bobe, ih, perdeu, perdeu, pode pintar o quarto gol, será que dá? Deu! Operário! Gosto de título, um gosto de conquista. Após o insucesso no, na Série B do estadual. Olha o Giancarlo, olha a recuperação de bola, fugiu da falta, abriu aqui embaixo um bolão. Olha só, enfiada é boa, pode pintar mais um, saiu da Saeb, pra fora! Aí fez a proteção, Batatinha botou pra correr, o Giancarlo em condição legal. Giancarlo, vem no pé esquerdo de três dedos, mandou pra área.